E aí, família, mano, beleza? Velho, que eu trazendo mais um vídeo pra vocês, meus bons. Galerinha, mais um vídeo de poker real aqui no canal, né, cara? Mais um vídeo da nossa série de poker real. Vocês lembram, no vídeo passado, que nós fizemos várias quests de mega até chegar na questzinha do Cresselia, né, cara? Queremos muito ver como é o Cresselia. E, como vocês também comentaram, vocês gostam muito de ver o vídeo sem aceleração, né, cara? Nós íamos descobrindo o caminho junto com vocês, né, velho? Eu também acho interessante desse jeito. Então, obrigado, né, que vocês também gostaram, não foi só eu. E é isso, né, velho? Nesse vídeo nós vamos fazer mais algumas quests mega. Não sei se nós vamos terminar hoje, que é muito mega, mano. É muito mega Pokémon, né? Mas nós iremos só fechar essas quests mega. Vamos ver quantas faltam, tá ligado? Falta muito mega Pokémon ainda. E depois em outros vídeos nós começamos a fazer as das aves, tá ligado? As das box. Enfim, tem muita coisa pra fazer ainda, galerinha. Muita, muita, muita coisa, né, cara? Eu espero que você já deixe seu like, galerinha, mano. Por favor, deixe seu like. E quem assistiu o vídeo até o final, mano, comenta no final do vídeo, please. Não esquece de ativar o sininho, é bem importante você ativar o sininho, mano, pra não perder nenhum vídeo. E entrar no meu Discord também, né? Ativa o sininho e entra no meu Discord. Ambas as coisas aí você não vai perder nenhum vídeo meu. Vai sempre estar aparecendo na sua aba de notificações do seu celular, mano, enfim, do seu computador, não sei. Mas, lembrando a vocês, tem vídeo todo dia aqui 7h30, mano. Se você vir 7h30 aqui no canal, vai ter vídeo novo pra você assistir, beleza? E alguns dias tem vídeo ao meio-dia. Então, é isso, né, galera? Por favor, se inscreve. Vamos bater essa meta de 10 mil inscritos. Eu confio em vocês. I trust yours. Não sei como é que fala, mas enfim. Vamos lá, né, cara? Vamos começar. Nós paramos na Mega Blaze, que foi na Mega Sceptile, eu não lembro, cara. Sei que nós temos que fazer o Aba Fett, né? Eu acho que o Aba Fett tá por aqui, mano. Deixa eu ver se é essa. É qual? A Mega Blaziken. Essa é a Mega Wobble Fett. Pronto, aqui é a Mega Wobble Fett, né? Aí vai estar sobrando um, dois. Vamos fazendo, cara. Velho, essa Mega. Cadê Moaceus? Essa Mega Wobble Fett, ela é um pouco longuinha, né? Ela é um pouco grandinha, mas não tanto, né, cara? É só um giro que você dá, ó. Vários Mega Wobbuffet por aí, tá ligado? Vários Meguinhas Wobbuffet. Você vai passando reto aí, né, mano? Lagarene, lembrando, mano, esses Megas aqui, mano, você pode estar juntando aí, tá ligado? Né? Você que se vira, você pode estar usando algum. Você que sabe, cara. Você se vira e quer que você vai fazer com eles. Né? Mas eu só tô fazendo as quests Mega mesmo, assim, porque é necessário, né, pra começar a fazer as outras quests. Pronto. Então foi aqui de balas, muito facinho, né, a quest. Bumba. Né? Agora nós temos aqui um Mega Wobbuffet. E agora já vamos passar para a próxima. Cara, falta muito, será, mano? Muito Mega. Tá na terceira fila. Acho que falta só essa fila aqui, né? Deixa eu ver, ó. Aqui é Mega Manectric, Mega Malwile, Mega Kangaskhan, Mega Garchomp, Mega Venusaur, Mega Rondom, Mega Gallade, Mega Glalie, Mega Medicham, Mega Lucario, que é Mega ainda? Não, aqui é a Alolan Box. Cadê o último Mega, mano? É Mega ainda? O Nova, calma, calma, calma. Shiny Box, pera aí. Essa. Owen Box, ó, tá perto então, mano. Jotô Box, que é mega ainda. Anciente. Ah, mano, acaba aqui então. Nós temos essa linha de mega pra fazer, né, velho? Nós estamos nessa. Eu acho, deixa eu ver aqui. Não, Mega Gyarados não. E nós estamos nessa aqui de baixo ainda. Caraca, nós estamos na de baixo, mano. Falta duas linhas ainda. É muita cash, cara. Vamos ver a do Absol, como é que é, mano. Passar aqui, vai. E a do Absol vai ter que achar, é. Na moral. Na moral. Eu tô com correr, não? Correr. É correr, não, né, velho? Isso que tinha. Tem bike, mano. Não tem bike também, não? Os merdos. Então vamos aqui. Isso daqui vai ter que dar umas voltas, mano. Só pelo jeito aqui, ó. O cara vai ter que dar umas voltas, cabo, ó. Mano, falta muita quest ainda, cara. Falta duas linhas completas. Meu Deus. Não vai dar pra fazer nesse vídeo, não, mano. Caraca, será que dá pra fazer nesse vídeo, mano? É muita Mega Box, né? Mas os Megas são bem bonitinhos, cara, viu? Bem bem feitos todos, né? Eu vi aqui. Bem daorinha mesmo, bem daorinha mesmo, mano. Vamos lá, caraca, mano. Essa do Absol é chata, hein? Ó, o cara tá fazendo a Mega Blaziken já. Ó, o boss aqui, ó. Mata ele. Mano, mata esses bichos com Tommy. Meu combo. Combo, combo. Pronto, Mega Absol, velho. Vamos fazer mais, vamos fazer mais. Caraca, é muita quest, mano. Paramos aqui, né? Essa aqui. Mega Ampharos, tem que eu falei da Absol. Mano, o Ampharos é bem bonitinho, né? O Mega, mano. Meio, sai no meio, sai no meio. Tomara que seja fácil essa daqui, mano. Meu Deus. Ela parece ser fácil, né? Achar o caminho, acho que é por cima aqui, ó.
Aí desce. Ah, facinho, facinho, facinho. Beleza, beleza. Toca esse brother aqui. Tamo junto. Cadê? Onde é que foi que nasceu o portal? Acaba a habilidade. Pronto. Isso. Foi fácil, foi fácil. Não, foi fácil. Aqui foi fácil. Né? Tomara que tenha mais dessas, mano. E quanto mais fácil for, a bicha mais, né? Mais tchan. É de fazer, mano. Essa daqui é a Mega Blastoise, mano. Mega Blastoise. É no meio, é no meio. Mega Toys, né? Um dos iniciais de Kanto. Um dos deuses aí. Né, vamos descendo, cadê? É pra descer agora? Putz, mano, vamos dar uma voltinha aqui, ó. Descer já já, ó, que eu tô vendo ali uma fininha. Pronto, ó. Aqui, ó. Vai. Acaba rápido, mano. Bora que eu quero fazer muita hoje. Eu não vou pular nenhuma, não, galera. Vai ser assim, mano. Vai ser assim, pay buff. Vocês vão ver aqui, mano. Vocês vão ver. Né, vai ter algumas que vai ter labirinto. Então é bom, nós vamos mostrar aqui, cara. Vamos nós mostrar. Cadê esse mega de merda? Eita, mano, bonito aqui, viu? E ele é um mega rápido, né? Vai, meu filho, utiliza as habilidades, utiliza. Aí não mais foi. Tome. Bonito, viu, cara, a caixa do Mega. Do Mega Blastoise. Acho que foi a mais diferenciada até agora. Temos quatro, cara. Podemos fazer mais uma. Mais uma caixinha, que é a última, né, ó. A última aqui, mano. Mega Beedrill. Mano, o Beedrill é um Pokémon muito tronchas, velho. Na moral. Eu acho que é um dos Mega mais fake que tem, mano. O bicho só fica grande, bem dizer. Ele não ganha nada. Ligado? Ele ganha mais um ferrão. Ferrão pra frente aí, ó. O Mega mais fake tem, mano. É nem do da Sprite, não. É o Mega mesmo. Pokémon Mega, que é fake. Tipo o Banette. O Banette é fake, só que o Banette é da hora. Né? Porque ele tem um diamante gigante. Mas o Beedrill, ele é feio, mano. Sei lá, mano. Eu não gosto, não. Eu acho ele feio. Tá. Pronto, família. Outra linha corra, mano. Agora nós vem aqui. Ó, cadê? Mega Beedrill, Mega Blastoise, Mega Ampharos, Mega Absol, Mega Wobbuffet. Tudo pros depósitos, ó. Homem, meu filho. Olha, mano, vai indo. Então terminamos outra fileira. Agora nós vamos para a quarta fileira, né, galera? Essa daqui, que é a do Mega Charizard X, mano. Aí nós vamos fazer ela, mano, até aqui, tá ligado? Até a Mega Metagross, porque ainda tem esses Mega de cima. Vamos fazer até a Mega Metagross, que eu acho que é uma boa. É uma boa, até a Mega Meta. Né? Então vamos aqui de Mega o quê? Qual é o Mega mesmo? Isso aqui? Cadê? Mega Charizard. Eita, desgrama. Acho que essa caixa aqui vai ser bem feita, mano. Esperando, é porque é Charizard, é o Charizard que todo mundo mais gosta, né? Que é o que vira dragão. Então, vamos lá, né, velho? Vamos ver como é que ela é. Bem bonitinha, bonita, bonita, bonita. Cara, a DM deve ter muita paciência pra fazer umas quests dessas, né, velho? Moral. Parabéns aí, viu, Ademir? Essa paciência de fazer um bocado de quest dessa diferente, mano. Obrigado. E, ó, lá vai, ó. Vai lá. Vai, feita. Né? Eu esperava mais dessa quest, velho. Porque é um dos Mega mais esperados, tá ligado? Ah, agora o Mega Charizard Y, né? Vamos de Mega Charizard. Nossa, que é labirinto, família. Labirinto, como eu falei pra vocês. Né, ó, vocês viram que tinha um local pra ir por lá, mas eu resolvi ir por cá, ó. Errado. Tá vendo, ó? É por isso que é bom, mano, gravar os vídeos, tá ligado? E realmente eu acho que esse daqui, essa quest era pra ser do outro Mega Charizard. Labirinto, ser mais complicado, tá ligado? Ó, é por baixo. Porque, ó, tá ali o prêmio, tá ali o prêmio. Por quê, mano? Porque o outro Mega Charizard, querendo ou não, é o mais, né, procurado, mano. Esse Mega Charizard é aquele que fica voador fogo. O outro que vira dragão, né? É isso mesmo, né, que eu tô falando? Aqui. Deixa eu dar Pokédex nos bichos, mano. Eu nem sei. Mas deve ser isso mesmo que eu tô falando, mano. Ó, o cara ferra Mega Wobbuffet. O cara tá me seguindo, né, mano? Ó, Firefly, exatamente. O outro é dragão, o outro é dragão. O outro mais bonito lá. Tá ligado? É, não é uma questão difícil, só no início ali que realmente me perdi. Mas foi uma quest facinho, né, mano? Aí temos dois. Os dois bichão, né? Os dois Charizard picas. Da hora os bichos. E agora vamos pra essa daqui. Qual é essa, mano? Mega Gardevoir. A Eka, mano. Nossa, daqui eu vou passar sem falar nada, mano. Vou ficar calado nessa aqui, na moral, na moral. Na moral, mano, não, pra quem não sabe, eu odeio esse Pokémon aqui. Eu disse que eu ia ficar calado, mas eu não posso, né, cara? Pô, ficar calado? Graças a Deus é pequeno. Nossa. Ainda bem que eu acabei. Nossa, o que eu vou fazer com esse Pokémon aqui, mano? Cadê? Cadê? Rapidinho, peraí. Rapidinho, peraí, família. Peraí, respira um pouco. Coisa rápida aqui, coisa rápida, mano. Deixa eu botar só um ácidos aqui. Coisa rápida, peraí, coisa rápida, peraí. Coisa rápida, galera. Tem Porygon aqui, mano. Cadê as águas, mano? Tá rápido, viu? Fica Gardevoir. Então, tchau. Pronto, viu, galera? Pronto. Falei o nome do Pokémon ainda. Pronto.
Feito, feito. Vamos passar pra outra, mano. Qual é essa daqui? Foi a do Mega do Gale de vestido. Agora essa daqui. Gengar! Mano, um dos megas mais picas do jogo. Do jogo não, da franquia, mano. Mano, o Gengar já é um Pokémon muito da hora. O Mega dele é muito bonito, mano. Olha o bicho, mano. Olha o bicho maluco. Mas eu tô com Arceus, né, mano? Então eu não vou usar nenhum outro Mega, né, velho? Eu tô com Deus dos Pokémon, Pokémon mais forte de todos. A questzinha é uma quest simples, né, também. Só tem um caminho para você percorrer. Não precisa andar mais que um caminho, tá ligado? Só que é um pouco grandinha, né, cara? Ó, já tem um labirinto um pouco grande, né? Podemos falar assim, tá ligado? Ó, vá lá, vem cá, a lá, e, o, a cá, vem pra cá, desceu, grande, viu, mano? Ainda tô vendo ali que tem que dar uma volta, maluco, acho que é agora essa volta, ó. Meu Deus, é ali, como é que eu chego ali, cara? Mano, que bagulho grande, na moral, foi uma das maiores, uma das maiores. Com certeza uma das maiores, é um caminho simples, só que é grande, tá ligado? Chegamos. Na moral, tio. Ô, tio. Ó o Gengar aqui, mano. Mata esse Gengar aí, ó. Meu Deus, mano. Agora ele vai demorar de usar. Pronto, usou. Aí. Mano, cache grande. Cache grande, viu? Não esperava, não, mano. Bora. A gente tem que terminar lá na meta, mano. Tem que terminar na meta. Na meta. Cadê? Aqui é a Mega Gengar. Isso daqui é a Mega o quê? Mega Gyarados. Isso aqui é a Mega Metagross. Pronto. Falta duas, então. Vamos fazendo Mega Gyarados. Mega Gyarados, mano. Sei lá. Não necessário. Não era necessário, tá ligado? Né? Não é feio. E o Pokémon em si não é tão, né? Uau, incrível. Mas, sei lá, mano. Eu acho que poderia ter um Mega Flygon aí. Tá ligado? Né? Um Mega Flygonzinho, um Mega que não tem. Pra falar a verdade. Olha, é o último, mano. Deu certinho coisa, mano. Falta só um Pokémon ali. Deu o time certo. Mas enfim, né, mano? Sei lá, Mega Gyarados eu acho que não era necessário. Não. Agora vamos pro Mega mais pica, né, mano? Esse Mega. Caraca, que bonito, mano! Bora. Ó o bichão. De lado parece uma aranha, né, mano? Mas de frente, assim, de costa aí, de frente. O bicho é lindo, na moral. E ele é um Mega Shine, né, velho? Aqui. Ele tá como um Mega Shine, fica mais bonito. Galera, então, mais caches Megas feitos, né, mano? Falta bem pouco agora, pra falar a verdade. Vamos jogar nossos Megas aqui, rapidinho. Pronto. É, falta bem pouca, né? Deixa eu ver aqui, ó. Nós paramos aqui na do meio, mano. Na do meio aqui. Foi nessa, ó. Ó, Mega Meta. Aí vai faltar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, mano. 14 quests nós fazemos no próximo vídeo. E depois começa as box, mano. Já já, ó. Já já. Tá perto, viu? E ainda tenho que pegar um nível, né, mano? Level 20k, relaxa. Nós vamos upando aqui pra lá. Galerinha, tamo junto. Abraço a vocês. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, cara. Falou e até o próximo vídeo, porque é aqui no canal. Valeu. Uá!